Meu filho mais velho tem um kit que ele fez uma vez. Deu até proteína de barata. Barata passa no lugar, fica no negócio. Ele fez exame, tomou a vacina, mas aí tiraram a vacina do mercado. Não sei porquê, mas ele tava dando certo. Você tá, né? Você já pensou em sonho assim? A gente pega a mão. Tá muito assustado, se assusta mais ele cansa mais fácil. Vou jogar alguma coisa em cima. É um telefone aí? É merda, não. Dois, três, tá vendo? Pega isso na mão. Fica cansado. Não, só com a sua mãe ali, olha. Não, é tipo naquela época. Agora eu não sei se você não tá muito, mas é. Vai cagar na